dreno dessa geladeira entupido, fazendo ela pingar muita água nas prateleiras. Acompanhe o serviço de limpeza do dreno e troca dos sensores até o final. Você vai ver como eu faço essa limpeza. Vejo muitos técnicos aqui da internet recomendando corta a válvula do dreno. Não faça isso. Essa válvula de borracha serve para não deixar o ar externo e vapores do reservatório de água entrar de volta pelo dreno até a evaporadora, criando gelo em excesso. Não esqueça de deixar seu coraçãozinho e estar seguindo para estar acompanhando nossos serviços. Estou postando vídeos todos os dias.